domingo que vem. Pessoal, compareçam. Compareçam, porque o racha fica mais bonito, se torna mais bonito. Lé, Juarez, o pessoal da diretoria estão de parabéns por esse racha. E eu estou muito feliz e fui bem recebido. E só tenho a agradecer a Deus e a todos vocês. We'll be right back.
é um dia importante, 12 anos do Racha. É, já tivemos aqui outra oportunidade de fazer uma festa aqui também, se você já esteve presente. E hoje é um dia de agradecer a Deus por um dia tão maravilhoso, um dia de lazer, reunindo aí a família dos atletas, todo mundo, a diretoria, trabalhou muito para o empenho sobre essa festa. E o ano todo, assim, só agradecimento. Hoje agradecer a vocês aqui por estar presente aqui. Todos os domingos vocês se reúnem? Todos os domingos a gente se reunindo para esse racha. Assim, há 12 anos que a gente se reúne todo domingo para esse racha. Eu sou um dos fundadores do racha, juntamente com o presidente Lé. Eu sou o vice-presidente do racha agora. Tem o tesoureiro Juarez, tem outros meninos aí da diretoria. E a gente todo domingo estamos reunidos aí, todo no meio de janeiro a gente faz nossa confraternização. E só tenho a agradecer a Deus e, se Deus quiser aí, todo mundo vai para se divertir hoje o dia todo aí. Muita paz para todo mundo e só agradecer. Como foi que surgiu esse racha há 12 anos atrás? Esse racha surgiu numa mesa de bar, lá em Edmilson a gente se reuniu. A gente tinha saído do Olaria, o Olaria estava participando da Copa da Cidade. Aí parou a Copa da Cidade, aí nós se reunimos e fizemos racha até hoje. 12 anos está aí comemorando hoje e só agradecimento. Quero falar aqui sobre o nosso racha amigo do bairro, que a gente está mais um aniversário, né? 12 anos. A gente trabalhou muito durante o ano. A batalha é grande, né? Nossa diretoria, muito esforço. A gente estamos aqui para mais um aniversário. Já fizemos jogo, muito bom, sem confusão. E queremos dizer, né, que a gente fez uma festa aqui no campo e a festa vai durar o dia todo. E que todos brinquem, né, com muita paz, com muita alegria. Mais um ano de festa, né, com muita luta, mas com fé em Deus nós chegamos lá, né. Muita doença, né, mas isso é a vida mesmo, né, muitas perdas, mas Deus abençoe, nós estamos hoje aqui. Então, vale a pena, né, Jorge? Se reunir todos os domingos, reunir os pais de família, para celebrar até a vida, né? A saúde. Isso, às vezes, é a emoção, né? A gente fica assim, né? Mas isso aqui é a vida, né? Graças a Deus, mais essa festa nós vamos fazer hoje aqui, né? E Deus abençoa nós e nós hoje estamos aqui com, né? Com a força dele, né? 12 anos do racha Amigos do Bairro da Catingueira. Foi fundado em 18/1/2009. 12 anos de história. E depois de uma partida de futebol, nada melhor do que comemorar com a família, os amigos e com um forrozinho gostoso. Vamos lá! Esse barulho tá bichão.
mais um aniversário, né? Mais uma festa bastante bacana. Agradecer você desde já pela cobertura, não só dessa festa, mas de outras reportagens que você faz aqui na Catingueira, né? Ajudando as pessoas do bairro. E dizer que apesar de todas as dificuldades dessa pandemia que vem assolando o país e o mundo, nós estamos aqui sobrevivendo, graças a Deus. E aí, tá gostando da festa, da piscina? Estou. Meu pai, minha amiga. Tá gostando? Tô. Qual é teu nome? Thalia. Evelyn. E aí, tá gostando da festa, né? Um motivo de comemoração e trazer a família também é muito bom. Com certeza, é muito bom. 100% mesmo, o Racha é o amigo do bairro, tá muito bom mesmo. 100%. Faz tempo que participa desse Racha? 8 anos. 8 anos. Faz tempo mesmo, tá muito bom mesmo. 100%. Todo ano é assim. Bom demais. Traz a família toda pra comemorar. Com certeza, minha filha, com certeza. Como diz o ditado, toda festa termina num forrozinho, né? Aqui não, aqui começou com forró e vai até tarde com muito forró pé de serra. Em nome do Racha, amigo do bairro da Catingueira, a gente está prestando essa homenagem aqui de coração. Lé como presidente, Messi, vice, Nivaldo diretor, Lito, Raí e a pessoa que fala aqui, Mauro. É de coração para todos os atletas e assim, é uma luta muito grande, a gente passa o ano todinho, brincando, mas com o pensamento de estar sempre chegar ao final de ano, no caso já passou, para fazer essa pequena homenagem aqui, mas é de coração e que os atletas recebam e guardem. É de coração e foi uma luta muito grande, um empenho para que a gente possa estar fazendo essa festa hoje aqui. Passar a palavra ao presidente Lé. Primeiramente eu quero desejar um bom dia a todos que estão aqui presentes. Quero agradecer, né, a todos que estão aqui presentes, por mais um aniversário desse Racha, 12 anos de Racha. E a gente bateu uma bolinha aqui hoje de manhã, um Racha muito bom. E foi tudo em paz. Aqui agora a gente. É a hora de beber. A hora de beber é quando a gente conhece o amigo, né? É bebendo. E espero que a gente já começou a beber e continue bebendo todo mundo com muita paz, com muito amor, com muita amizade. E a gente tá aqui para fazer a entrega dessas. Essas medalhas são, né, uma medalhazinha, a gente não pôde fazer uma coisa melhor para os atletas, mas dentro das possibilidades que a gente pôde fazer, a gente está fazendo, é isso. Vamos entregar essa medalhazinha para todos, espero que vocês recebam de bom coração e trabalhar para que no próximo ano a gente possa fazer melhor, né? Tá, então, parabéns a todos. Que brinque, que beba com muita paz, com muita saúde. Vou passar para o nosso vice-presidente aqui, Messi. Não. Fala não. Quer lhe falar? Não, pode ficar à vontade, pode ficar à vontade. Não, quer vai não? Falei mais já. Já? Boa tarde a todos. É como o nosso presidente falou. Isso aqui é uma pequena homenagem. Eu creio que todo mundo aqui queria estar ganhando um troféu de artilheiro, outro de vice, outro de melhor goleiro. Mas, como ele mesmo falou, foi o que o Racha hoje pôde fazer. A gente vai torcer que para o ano a gente faça uma festa bem melhor, beleza? A gente vai dar continuidade entregando a premiação de cada um, beleza? Fala alguma coisa, Nivaldo? Juarez? Eu só tenho a agradecer a todos que estão presentes, né? Vamos trabalhar esse ano, se Deus quiser. É que nem nosso presidente falou ali, para nós fazer uma festa melhor do que essa, né? Com a força de todos os atletas, que a gente depende dos atletas também para ajudar a gente, né? E nós só temos a agradecer a todos que estão presentes aqui. Que Deus abençoe a cada um que estão presentes. Vamos dar continuidade agora fazendo a entrega das medalhas, ok? Goleirão Maô, por favor. Seca a fila, né? Seca a fila. Seca ali aí. Maô, seguida de Vassou. Parabéns, goleiro. Goleiro, pessoal. Maô.
Vem o próximo aqui, alemão. Chega, alemão. Aí já. André, goleiro pra goleiro. Goleiro, goleiro André. Desculpa aí, goleiro André. Muito obrigado a nosso goleiro. Nosso Ibrahim Ovin, que é alemão, por favor. Obrigado, alemão. Nosso ponta direita, Duca, o homem que é apaixonado por Amado Batista. Se tocar Amado Batista, ele chora. Parabéns, Ducão. Nosso atacante, Geré. Olha o nome do jogador, Zé Beirinha. Valeu, Zé. Meu grande lateral, Tongo. De lateral pra lateral, vamos lá. Aê, tá certo. É o grande atacante, Bruno. Chega, pai. Outro atacante estreando no racha, gente, da Catuai. Ah, sim! Aqui nosso atacante Juarez aqui. Atacante fez gol, deu assistência. Queria botar ganhando na bola da festa. Bola na rede. Também estou, hein? Nosso menino do racha. É, nosso menino. Menino, mas é bom. Grande atacante, Giovanni, parece o filho do vento. Corre muito e faz gol. Agora o nome do zagueiro. Ele mexe mais com o cupim, só dá de bico na bola. Nossa amiga aqui. Olha o nome do jogador, Piroca. Um ano, é, parabéns, tá de parabéns, sem levar cartão. Ele disse alguma coisa, o goleiro não sabe quando eu bater em barriga dele. Meu lateral, Eduardo, moral. Meu zagueirão, Dinga, e gosta do saforró. O meio de campo que parece um, é meio lento, mas joga também Alexandre. É um armário, Alexandre. Alexandre, o nosso volante negro que olha pra mim dando risada, eu não sei qual é o segredo. Meu atacante Kleber! Dá assistência! Meu lateral Sandro, que às vezes inventa de jogar de atacante, mas tá com a gente aqui. Meu amigo Gil, grande volante diferenciado, que faz parte da família, racha amigo da Catingueira. Chegou o grande lateral esquerdo Edmilson, para receber sua homenagem também. Tomando banho. Agora o nome do jogador, mano, é Coco. Vai receber a homenagem também aqui. Não é Mané Coco, não, mas o nome é Manuel. Manuel, vi. Valeu, Manuel. Nosso grande zagueirão, Chico. Tá afastado por questão de trabalho, mas já ele tá de volta novamente. Chegando aqui meu zagueiro, zagueirinho Choco, nunca levou, zagueiro nunca levou.
É não. Nunca levou. Enganchou não. Chegando aqui nosso zagueirão aqui, Raí. Aí, agora. Muito obrigado. Aí. Obrigado. Aí. Obrigado por tudo. Obrigado mesmo a vocês. Aí, agora. Me desculpa alguma coisa, vai. Vocês aí. Mexe agora a gente aqui. Aí. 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 Agora, agora a gente também. Lito, Lito. Vamos continuar junto, né? Aí. Jesus, Deus, meu aí. Deus. Vamos ver. Eu vou trabalhar com vocês. Chama a diretora aqui para receber as medalhas também. Chega. Daniel. Deixa eu apertar alguma coisa aqui, João. Tá ligado? Agora a diretoria, por favor. Ei. Ô, galera, por favor, aqui, um de vocês aqui, um dos atletas aqui para dar as premiações da diretoria, por favor, galera. Ei. Nivaldo, seu Nivaldo. Valeu, Nivaldo. Satisfação enorme aí, tá mais uma vez com vocês aí esse ano aí. É, seu Léo. É, Joselito. Entendeu? É, Messinho. Ô, Edileus, por favor, Edileus. Entendeu? Seu Edileus, por favor, primo, faz favor, gentileza, para receber sua medalha. Ô, primo, faz favor, Josué, faz favor. Gente, não é um negócio... Valeu, valeu, olha para aqui, Lé. Olha. Parabéns pra vocês aí, ó. Muito obrigado aí. Valeu, primo. Valeu, Josué. Eita, enganchou. Pra cá, Josué. Pra aqui. Aê, aê. Cadê Bosco, hein? Bosco, por favor, Bosco. Só um minutinho, por favor, Bosco. Chega, não, só pra receber a medalha, por favor. Por favor. Pode tirar o boné, por favor, gentileza. Ronaldão. É só. Obrigado por tudo, Bosco. Obrigado ao menos. Aí, fazer parte desse racha. Viu? Eu que agradeço. Você quiser falar alguma coisa, está aqui à sua disposição. Não, eu como jogador, sou um excelente churrasqueiro. Mas parabenizar a galera, estava afastado 2 anos. Vocês desculpem que eu vim dar uma aula hoje, mas domingo estou de volta. Só fazer aqui os agradecimentos finais à equipe aqui de Jonas, que veio dar esse apoio pra gente aqui. E de coração aqui, essa homenagem aqui simples. Jonas, parabéns pelo seu trabalho. E parabéns a todos os atletas, a família Racha Amigo da Catingueira. Um grande abraço a todos. E diante da pandemia, com tantas perdas, chegar um momento como esse é um momento de celebrar a vida, de ter realmente uma grande vitória.